Continuando com o nosso vitrine, quem é mulher sabe muito bem que ali precisar daqueles carros de aplicativo, né? Às vezes a gente precisa, hoje é muito comum, mas às vezes a gente tem medo. Por quê? Questão de assédio, de assalto, enfim, seja lá qual for o motivo. E foi pensando nisso que a Jamie trouxe aqui para Cascavel um projeto muito bacana, voltado especialmente para as mulheres. E eu fui conversar com ela para a gente saber como que isso vai funcionar. Dá uma olhada. Cascavel tem mais de 348 mil habitantes, de acordo com o último censo. A cidade está crescendo e o cascavelense precisa acompanhar este ritmo. Há alguns anos, os aplicativos de carona não eram tão comuns como atualmente. Mas agora é quase impossível encontrar alguém que não utilize esses aplicativos. Mas a gente sabe que os riscos existem principalmente para as mulheres quando o assunto é segurança. Só no ano passado, mais de 18 milhões de brasileiras sofreram algum tipo de assédio. E quando falamos dos aplicativos de transporte, o risco é tanto para as passageiras quanto para as motoristas. Bom, e tá chegando uma novidade digna aí do tamanho que Cascavel tá ficando. Com o crescimento da cidade, a população aumentando também, a gente vai falar dessa super novidade. Já imaginou um aplicativo de caronas aí para passageiros e motoristas exclusivo para mulheres e feito por mulheres? Isso mesmo, são motoristas mulheres esperando suas passageiras. Então, eu acho que é importante porque gera mais certa segurança para as mulheres e eu acho que eu super usaria porque é mais confortável para a gente que não se sente segura ultimamente nessa cidade, né? Bom, eu acho que esse aplicativo eu com certeza eu usaria, principalmente para mim, que eu me movimento muito pela cidade, tenho que usar principalmente ônibus, né? E com certeza muitas mulheres por aí não utilizam Uber por causa da insegurança de homens que podem estar aí, né, com más intenções. E com certeza seria um aplicativo que eu usaria muito para eu me sentir mais segura, principalmente no mundo que a gente vive hoje, com muitas coisas ruins por aí, pessoas ruins. Ah, eu acho muito bacana, porque querendo ou não, passa muita confiança. E hoje em dia, muitas mulheres deixam de se locomover por conta desse medo, que é uma coisa que vem acontecendo com muito alto índice hoje em dia, né? Então, acho muito vantajoso e muito melhor em questão de confiança mesmo. Eu acho que sim, eu usaria. É bem. Ah, como que eu posso dizer assim? Tudo que a mulher vai precisar, né? Vai passar mais confiança, a mulher vai ficar mais confiante. Eu usaria com certeza. Bom, e para a gente fazer o teste, eu já chamei aqui no aplicativo, chamei o carro para a gente fazer o teste, para conhecer um pouquinho mais sobre esse projeto. Agora é só aguardar. Oi, tudo bom? Bom, já tô aqui no carro com a Jamie para a gente conhecer um pouco mais desse trabalho, então. Jamie, para a gente começar, me explica um pouco sobre de onde que veio essa ideia. Essa ideia veio da nossa CEO, Gabriela Correia. Ela criou esse aplicativo em 2017, lá em São Paulo, a partir de um assédio que ela sofreu dentro de um carro de aplicativo. Então, ela disse: não, outras mulheres não precisam passar por esse constrangimento. E ali ela pegou forças para criar algo que ajudasse outras mulheres também, né? E não somente mulheres, porque o aplicativo da Lady Drive, nós temos também o Lady Kiddos, que é como que funciona? Você pode chamar para o teu filho de 8 a 16 anos. E ele pode ser transportado por essa motorista sozinho dentro do carro. Por que a partir de 8 e não de 6? Porque a partir de 8 anos não exige mais a cadeirinha. Entendi. Muito interessante. Daí as mães também é uma segurança que tem É para uma deixar a criança, né? segurança, e tanto menino quanto menina podem estar sendo transportados sozinhos por uma motorista Lady. E assim, aqui em Cascavel, que ainda é um projeto que vai ser lançado, mas assim, casos a gente tem em todo o Brasil, em qualquer cidade. Mas assim, vocês percebem que aqui em Cascavel tem essa necessidade? É algo que as mulheres esperam, que elas pedem, que precisam? Precisa. Eu já corri muito em aplicativo e eu vi a alegria das passageiras quando eu chegava e elas falavam assim: que bom que é uma mulher.
elas ficavam assim, a reação delas era outra. Sim. Até inclusive elas falavam assim para mim: tem como eu te chamar da próxima vez? Mas por outros aplicativos não podia, porque tem que ser a chamada tudo ali por dentro. Mas com o Lady Drive, essa motorista, ela pode ser favoritada. E quando essa passageira for chamar novamente, vai cair o chamado direto para essa motorista que ela favoritou. E assim, você até comentava antes sobre quem que pode usar. Então assim, tem as crianças e tem, né, as mulheres, que vão, é um fator de segurança para a passageira, mas também para quem está trabalhando. Mas exato, homens podem utilizar também esse aplicativo ou não? Podem, desde que eles estejam acompanhados dessa passageira cadastrada. Pode sim. Talvez você chamou ali o aplicativo: ai, mas meu esposo, meu namorado, meu filho com mais de 16 anos está acompanhado comigo. Pode. Você só não pode chamar para ele ir sozinho. Ah, aí essa motorista, ela não vai aceitar a corrida. Entendi. E assim, é um aplicativo que ele vai trazer mais segurança, tanto para as passageiras, mas para vocês que trabalham. Você comentou que você mesmo, em outros aplicativos trabalhando com isso, já teve N situações ali de assédio, né? Problemas, situações perigosas, enfim. Exatamente. Eu, como motorista, eu trabalhei uma vez à noite para fazer um teste, e quando deu umas 8 horas da noite, eu falei: não, eu vou para casa. Uhum. Porque eu peguei um passageiro alcoolizado e a conversa dele ali já não estava mais me agradando. Então, quando eu deixei ele no lugar ali determinado, para mim foi um alívio. Eu falei: não, eu vou para casa, porque eu não me senti segura para trabalhar à noite. E com o Lady Drive, se essa motorista quiser trabalhar na madrugada, porque eu vejo assim que aqui em Cascavel nós temos essa dificuldade e essa procura por mulheres que às vezes vão na balada, numa festa, às vezes na igreja, e voltam tarde para casa, e elas ficam inseguras de estar pedindo um aplicativo, justamente porque elas não sabem se esse veículo que elas vão embarcar, se vai ser um motorista ou uma motorista. Então, uma mulher acaba se tornando mais seguro, mais aconchegante. Então ali ela não precisa ter medo da roupa que ela vai usar, ela pode sair tranquila e saber que no fim do passeio dela vai ter uma motorista mulher esperando por ela na porta. E o objetivo é assim, ele vai funcionar como qualquer outro aplicativo de carona, no caso, né? Qualquer horário do dia, todos os dias da semana, como que vai funcionar? Todos os dias da semana. Se você tem um compromisso em um determinado dia, você pode deixar agendado, porque a Lady Drive trabalha também com agendamentos. Você pode deixar agendado com 2 horas, no mínimo, de antecedência, e naquele horário a motorista já vai estar na porta te esperando. Então, evita atrasos. E aquelas situações, por exemplo, uma senhora que ela faz, sei lá, precisa de fisioterapia dela, tem 2, 3 vezes por semana, ela pode deixar pré-agendado para uma motorista vir toda semana buscar ela, por exemplo? Pode. Inclusive, a Lady Drive, além do Lady Kiddles, também trabalha com o Lady Care, que é dentro desse mesmo sistema da Lady Drive cadastrada. Ela, dentro do aplicativo, vai cadastrar esse Kiddles e o Care. O que é o Care? É para pessoas acima de 65 anos. Ela vai cadastrar ali tudo certinho, a documentação, uma foto. Então, será muito seguro. E assim, tem os compromissos? 3 vezes na semana. Ela pode deixar tudo agendadinho, não precisa estar ligando, estar pedindo, porque naquele dia e naquele horário, a motorista que ela favoritar e escolher vai estar lá na porta esperando. Tá, então às vezes o pessoal de casa fala: eu quero não só ser uma passageira, eu quero trabalhar também. Qualquer mulher pode se candidatar, pode se inscrever para ser uma das motoristas do aplicativo? Ela só precisa ter o EAR, que é uma observaçãozinha que ela precisa pedir junto ao DETRAN, na carteira de motorista, e precisa ter um veículo com 10 anos de uso, ou seja, veículos a partir de 2013 podem ser cadastrados. E ela precisa estar com a documentação do CRLV, tudo em dia, tudo certinho. Bom, corrida finalizada, posso dizer,
conforto, segurança, um preço em conta ali, tudo muito acessível. Mas agora eu quero saber, a partir de quando essa novidade já vai estar disponível aqui em Cascavel? Já está chegando, é dia 21 deste mês de agosto. Já estará com o sinal aberto para essas passageiras estarem usando e abusando do aplicativo. E para os motoristas que ainda não baixaram, baixe o aplicativo pela Play Store, está disponível. E para os passageiros estará disponível no iOS e pelo Android também. E para quem quiser mais alguma informação, às vezes o pessoal que quer trabalhar, ou então só o pessoal dos usuários também, a mulherada que está querendo saber um pouco mais sobre o assunto, como que faz para entrar em contato? Entra em contato diretamente comigo, licenciada, Lady Drive aqui de Cascavel. Jamie, para quem não me conhece, meu telefone é 45 999 450775. Entra lá, conversa comigo pelo WhatsApp e eu vou dar todas as instruções e o suporte necessário para esses motoristas. Perfeito, maravilha. Então agora, gente, é só esperar e depois aproveitar.